Salve rapaziada, trazendo a gameplay aqui de Crisic Suporte. Bom, tô trio aqui com o Coelho Cotoco, que tá de Joshan, e com o Iléo, que tá de Florentino. Vim aqui nessa moita pra pegar visão, ver se vinha alguém, não apareceu ninguém. Vou no mid agora limpar junto com o Coelho e a Wisp. Tá tomando muito dano esse pessoal aí. Agora vou descer aqui com o Wisp, fazer aquele protect dela. Nessa hora aqui eu falei, vou pegar o buff, mas não era o buff, mano. Era observar a selva, mas não tem nada. Coloquei de novo. Pra gerar, ficar esperto mesmo. Ficar aqui um pouco. Pegar essa visão aqui, fazer o 3v3. Só que a gente tem meio que a vantagem no game, ele meio que tanca ainda um pouquinho. Mesmo sem a ult dela, mas tanca um pouco. E a Illumi é chata pra cacete também, então não ia dar em nada. Consegui fazer uma segunda aqui boa junto com a Joshan. É, ele me tomou muito dano agora, mano. Voltar pra base como tristona. E é isso. No Crisic você faço duas botas. Como faço no time também, duas botas. Mina também faço. Porque uma você vai ter resistência, defesa mágica e controle, que é a bota dourada. E a Hermes, que é pra você ter uma corrida melhor. Nessa fight aqui deu um muito bom pra gente, que a gente matou o Quillen. E ficou mais 3 miados, né? Mas o nosso ADC acabou morrendo, mas vai dar bom ainda do mesmo jeito. O Ryama ainda conseguiu matar o Lavio, melhor ainda. É, o Florentino se jogou ali no meio pra tentar matar a Illumia, porque ela tava meio sem vida, só que os caras fizeram bait nele, só foi de berço. Descer aqui, já fechei Hermes, agora fechou limpeza. Não vou optar por fazer visão por causa do Quillen, por causa que tem um Ati do outro lado, tem um Illumia, tem a ult do Lavio, tem a Emily, então é muito CC do outro lado, então não vou fazer visão porque minha ult já revela. Então não vale muito a pena eu fazer duas visão. Então fica meio rajada, né? Fazer limpeza mesmo. Peguei Kizix já pra cauterar mesmo o Quillen. Essa fight aqui vai dar bom. Deu bom pra gente, o Lavio tomou muito dano do drag, tomou dano da Joshan, então foi worth pra gente. Vou voltar a base aqui rapidão, pra começar a rotacionar de novo. É, por enquanto tudo tranquilo, 3 a base pro nosso time, 3 assistência pra mim, então tô 100% de participação. Tá de boa, o Quillen tá por aqui, não tô sem ult por enquanto. É, fazer esse drag aqui, esse pai é nosso. Ficar circulando aqui com a primeira. Ah, o Ryama tomou ult, mas a Emily vai, velho. Não tem o que ela fazer. Bom, drag nosso, de boa. Aqui o Florentino morreu. Ele ficou na frente sozinho, tomando um dano. Isso não foi bom pro nosso time. Mas ele pensou que se pá a gente foi com ele, mas a gente não foi. E o Lavio vai ser cobrado aqui. Pronto, ficou um por um. Tá de boa agora. O Wisp tá com muita pouca vida, melhor voltar à base. Enquanto isso, a gente vai dar um saque ali no blue do Ryoma. Tá tendo um TF lá. É, se pra ele perder esse blue aqui, perdeu. Mas eu vou atrás desse Lumin aqui, só que ela vai me dar muito controle. Olha pra isso, velho. Chata pra um cacete, velho. Ah, o blue do Ryoma ficou com a Ti. O Ryoma foi cobrar a Illumia. Boa, deu bom pra gente. Agora fica aqui zoneando mesmo. Tem muito o que fazer, só aqui mesmo no mid. Usei limpeza, mesmo assim ainda foi muito ruim pra gente. A Joshan deu ult, deu muito dano ali, mas foi cobrada. E essa Emily aqui ia ficar, mas tancou o que sabe e conseguiu sair viva, né? Preciso fechar a bota dourada agora, pra não tomar muito esse dano mágico e controle desses caras. Vamos fazer esse passarinho aqui, spawn leva essa torre. Eu vou até a base mesmo, o Quillen chegou ali na Wisp. Florentino tá na Illumia. Será que consegue matar ela, mano? A Illumia deu muito dano nele. Ele não conseguiu matar. A Emily tá aqui. O Quillen chegou, resetou na Wisp. Resetou em mim também. E eu não vou ter muito o que fazer, velho. Só vou de berço mesmo aqui. Adiantei porque a gente perdeu torre, mas a Tiff foi cobrada pelo Florentino. Então, deu bom. Levou uma torre também. Torre por torre. Então, de boa. A Wisp tá aqui limpando essa wave. É, vou revelar aqui pra ver se for
por aqui e também pro Florentino ter mais um speed para engajar nos caras. Só que não deu em nada, nós dois com pouca vida, o Wisp ficou fora de posição e o Quillen mais uma vez resetou em nós três. É isso. Adiantar aqui porque, né, morri de novo. Ah, mano, aí o jogo já começa a desandar nessa hora aí, velho. Que o Quillen já começa a pegar um triple kill, tá ligado? Aí já começa a ficar difícil pra gente. A Wisp a gente já notou que ela não tem posicionamento, aí já foi, velho. É, o Ryoma vai tentar cobrar aqui, só que morreu a Jiushan. Morreu a Wisp de novo. Spawnou e flechei pra não correr risco. Mas é isso. O Lavi foi cobrado pelo Ryoma. Essa parte aqui vai ser engraçada, velho. Que o Lavi vai pensar que o Ryoma usa hack. Vai, falou que vai denunciar e tudo, mano. Tipo, nada a ver, velho. O Quillen cobrou o Ryoma. Ficou ali fora de posição. Ah, vou fechar aqui a armadura do cavaleiro. Vou rotacionar aqui. É, vou fechar logo o Troia por causa do dano mágico da Illumion. E já tá perto do late game, ele vai começar a incomodar, então ser ruim pra gente aqui. Puxei ela de novo. Vai ser cobrada, foi. Morreu pelo Florentino. Ah, a Ti tá no Florentino ali, só que não vai dar pra gente chegar perto da Emily, velho. É, o Quillen chegou lá, foi triste, velho. Se passa, a gente fosse lá também, a gente poderia morrer. Perdemos ainda uma torre. É, o Quillen já tá aqui. Tentou matar a Jiushan, só que ela flechou. Palmo aqui, mano. Vou usar ult aqui pra poder sair. A Jiushan me cobriu aqui, senão eu ia morrer provavelmente. Bom trabalho, mano. Me salvou real aí. Tem Barão open, só que não vai dar pra fazer por agora, porque os caras estão vivos e a gente tá meio que na desvantagem, digamos assim. Tanto em kill, torres, então. Tem muito que a gente fazer. Só que o Ryoma tá muito forte, mano. Lavi tá lá embaixo sozinho. Se pá, leva a torre. Florentino foi abatido aqui. Dá pra pegar essa tia aqui, hein? Se pá, ela morre, velho. A gente vai gastar muito recurso nela. Aí chegou a Emily também, não tem muito o que aí fazer. Ah, o Ryoma consegue sair. A Emily tankando bastante. O Quillen matou o Ryoma, mano. O Quillen tá deletando o que ele pega, velho. Tá muito difícil. Ficar aqui. Consegui tirar o CC do Lavio aqui. Ué, o Quillen matou de novo. E é isso. Se ele ficar aqui, ele só vai resetar e matar todo mundo, velho. Ele já tá muito, muito forte. Tem que flechar e tudo. É, os caras pedem pra render, velho. O jogo meio que nem desandou. Imagina. Mais desandado que isso aí, velho. É, tentar trazer esse nome aqui pra tomar dano da torre. O tiro lá viu, passou, não pegou ninguém. É, demônio do Quillen, né? É, tentei fazer uma play aqui, não deu em nada. Agora é só ficar apertando esse negócio aqui, velho. Não tem muito o que fazer. É real, não tem muito o que fazer, velho. Baron deles e tudo. Estão com mais mapa que a gente. Bem mais kill. Deve ter bem mais farm, então. Mano, comprar TF agora é meio rajada pra gente. Consegui fechar a Troia aqui. Agora fechar a Ezreal. Pra ter um CDR legal. E também pra ter uma mana. Vai me ajudar bastante. Então armadura também. Mas se o minha espada morre, morre. Eu matei, fiquei com a kill. Obrigado. E eu não preciso de kill mais não. Já tá cheio de kill já. Mas vamos ali no mid pra tentar limpar esse Baron aí, velho. Tá de boa, vou chegar aqui já na segunda e consegui pegar um só que a Emily usou o limpeza. Conseguiu tirar o CC ali de todo mundo. É, a Ti fica aqui. Triple kill do Ryoma, isso é muito bom, ele voltou pro jogo. É, deu ruim pra eles agora, velho. Ainda tem ult da Illumi aqui, tomei a ult. A espada, essa torre aí cai, velho. Caiu agora, deixei aqui e consegui fazer uma play. Caso o Lavio tentasse sair, eu tinha flechado com a segunda, então ele não ia pra lugar nenhum. Voltei aqui pra base e é só o Ryoma fazer esse drag aí, velho. Consegui fechar Ezreal. Agora é partir pro Lâmina da Eternidade. Esse drag aí sai ou não sai? Não, não sai. Vai sair agora, se pá. Vai chegar geral aqui, mano. Só que esse drag nosso deu bom. Não vai ter TF aqui, não. Ó, o Quillen já chegou ali, já deu uma lascada no, no, na Wisp ali.
Agora a gente só pegar a vantagem que a gente teve agora e dominar, velho. Ficar aqui no Red, só que ele não revelou. Isso aqui vai dar a cadeia. Consegui dar limpeza aqui pra tirar todo o CC que tinha aqui entre a gente. Só que vai dar merda ainda mesmo assim, mano. Ah, deu merda. Só que a Wisp ficou muito forte, usou arco. Conseguiu derreter geral e é isso. Triple kill dela. Fica aqui na moita. Quadra kill, mano. Deu bom. A T tá puxando lá embaixo, então tá 2v1. Se ela viesse aqui. E aqui vou botar aqui só pra aumentar a velocidade aqui dela. Esse par ia ser GG. Ia. Se a bosta da torre não focasse a Wisp, mano. Não é pra isso. Aí ela ainda matou a T. Só que a torre focou nela, o Nexus. Aí eu só saí vazado, mano. Botar a base aqui. Lembrar o OP de novo. Vou limpar essa wave aqui. Não acumular muito minion. O Quillen morreu pro Ryoma. Isso já prova que o Ryoma já tá bem mais forte que o Quillen. Tem drag e tem Baron, velho. O Ilhéu ainda tentou dar GG sozinho, mano. Só que ele deixou a torre bem, bem miada ali. Tipo, uma passiva do Ryoma derrubava aquela torre, mano. O Wisp ainda mandou um calma e realmente a gente merecia a calma, mas tipo, tá no desespero, mano. Um toque ali já era aquele Nexus. Vamos roubar esse Red aqui. Spa rouba, roubamos. Tá safe, eu fiquei com o Red na real aqui. Vou fazer uma play aqui, juntei. Já morreu aqui, tirei CC. Ainda chegou a ult da Illumia. Só que da Tiss me separou do Ryoma, mano. Isso foi ruim e morreu todo mundo. Só que foi eu vivo. Já vou correr aqui, senão eu morro, velho. Usei ult aqui, usei tudo que eu tinha pra não morrer, velho. Florentino voltou. Deixar logo lâmina, mano. O Quillen tá aqui ainda no mid. Eles não foram espertos de puxar logo o Baron, velho. Ficaram aqui zoneando, mas o Lavio deve estar lá. Ah não, o Lavio tava morto. É o Quillen mesmo. O Quillen já deve ter corrido pra lá. Tinha alguém puxando essa wave aqui do top. Então provavelmente já deve estar lá também com o Quillen. É, aí demônio feito com o Quillen. Lâmina fechada com sucesso. Agora é só tentar fazer uma play. Mesmo que eu morra, eu vou voltar. Então é pouco, tá ligado? Pelo menos fiz a play e tentei dar o máximo, velho. Até que o Drake foi invocado lá no Nexus. A Tita tá aqui perambulando, mano. Só vai morrer, velho. Você tem que morrer, mano. Mesmo assim, com a lentidão do Borboleta ainda foi cobrado aqui pelo Florentino. Deu bom. O Wisp tá aqui puxando. Vou puxar aqui com ela pra dar um peel, uma visão a ela. Não tem alguém naquele mato ali, hein. O Blue foi puxado. Limpar aqui essa wave. O Quillen tá ali limpando pra adiantar o drag. Vai ter que fazer esse drag aqui. Vai estar zoneando demais aqui. Provavelmente o Quillen deve estar fazendo aquele drag ali. Vou pegar essa visão aqui. Eu ainda vou tentar contestar aqui, só que eu tô sozinho, não vai dar em nada pra mim, velho. Só se eu insistisse ali, eu ia provavelmente morrer. Aí eu ia deixar meu time em desvantagem, então melhor não arriscar. Mais do que eu já arrisquei ali pra pegar a visão. É um bom do Chris X, é isso, mano. Você pode pegar uma visão assim meio avançada e tipo, se sair com a ult, com a primeira. Dá pra fazer muita play com o Chris X, mano. Tipo, muita, muita mesmo. Dá pra engajar, desengajar. Ele é super eficiente, é um dos melhores suportes que tem no jogo. Foi meu main por muito tempo, ainda manjo com ele, gosto de jogar com ele. Já peguei top 1 com ele, serve BR, então melhor servidor, tá? Um boneco que eu dominei e domino. Ah, então não tem mistério, velho. Chris X é isso aí. Começa aqui a zonear também. Ah, o ult da Illumia, mano. Tá com CDR alto, hein, nega? Ô, zorra, mano. Aqui ainda terminou o lag aqui, mano. Olha o meu ping como é que tava. Eu fui pra 460ms, velho. Essa play aqui deu super errada porque eu tava lagado, velho. Aí morri. Perdi minha lâmina à toa por causa do lag, né, mano. Vou adiantar aqui. E nisso meu time fez uma play que salvou o jogo. A Wisp ali, a Jiaoshan. O Quillen ainda tentou você contestar ali. Foi contestado. Morreu, voltou, morreu de novo. E esse barulho tem que ser nosso, mano. Não tem mais o que fazer. A gente tem que acabar esse jogo e dar. E o all over que o time deu, velho. Aí a Wisp morreu, ela flashou pra frente. Ou deu um dash, não sei direito. Mas
ela conseguir fazer esse efeito aí. É isso, vai morrer um por um, velho. Cortei aqui porque não tinha mais o que fazer. E morri de novo. E é isso. Aí morreu todo mundo naquele over lá, empolgado pra dar a GG. Foi aqui pra revelar, o demônio já tinha sido feito. 3 demônios pros caras, velho. 0 pra gente. Isso é o tipo de jungle que cai no meu time. É, esse drag aqui, agora é nossa única chance, mano. Agora é fazer ele, a Tita aqui. Tira o controle da Illumi ali na ult e da Ti. Aí tentar lutar isso aqui, mano. Pra não deixar esse cara pegar esse drag free aqui. Tô de pedra aqui. Consegui dar zone aqui, mas mesmo assim acho que eu vou morrer. Aí flechei pra não morrer e só sai, mano. Tem muita coisa que fazer não. Desengajar aqui com a ult e correr todo mundo aí, recuperar suas vidas e voltar pro drag aí. Ryoma continuou lá e ainda morreu. A Emily tá aqui zoneando, o ult do Lavio pegou certinho no na Joshan. E pediram o surrender de novo, mano. Ah, velho, esses caras não sei não. É, isso aqui eu vou morrer. É, eu morri. Mas voltei, só que o Florentino conseguiu fazer uma boa. E matou 3, deu triple kill sozinho. E só foi isso aí, partir pro GG. Graças aí o Iléo, fez uma play belíssima. GG pra gente. Muito, muito, muito bom. Vitória. Provavelmente eu acho que foi a Wisp ou... Não sei, a Wisp não merecia MVP. Deveria ter sido o Iléo ou a Dioshan. O Ryoma ainda fez uma boa. Então, MVP do Ryoma. Se deixar um like, um comentário, se inscrever, vai ajudar bastante o canal. Aí as builds da galera, detalhes. Falou! Amiga no walk, ei, meu bem não arruma nada, ei, agora não sinto mais nada, ei, sabe que tamo de prada, pescoço nós não usa lata, Gucci Martelo vendi, agora eu só porto vendi.